subindo agora, né, rapaziada? Vamos tentar. O vento tá muito forte daqui da laje, mano. Você é louco, eu nunca vi um vento desse. Vamos tá subindo. Tá subindo pureza aí, né? Poder ver se nós tentamos relar alguém aí. O vento tá muito forte, rapaziada. Você é louco. Vocês não tem noção de quantos quilômetros tá por hora o vento hoje. Tá enroscando muito toda hora, pipa, mano. Foda. Vamos aí, já vamos subir, hein? Oi! Tô gravando. Só eu.